sí. Se cria sabe emoção, emoção. Agora é tudo ou nada. Haja coração aqui, né? Chegou a hora da grande final. Último programa. Somente um será o vencedor. Jovens Talentos, no maior programa musical do Brasil. Programa Raul Gil, hoje, 2h15 da tarde, no SBT. Agora é tudo ou nada. Jovens Talentos, no maior programa musical do Brasil. Programa Raul Gil, hoje, 2h15 da tarde, no SBT.